Oi, pessoal, bom dia. Aqui agora é domingo, né? Tô aqui gravando o meu café da manhã. Eu nem ia comer pão, esse aqui é uma fatia de pão integral com um pouco desse requeijão. Hoje eu vou ver se eu diminuo um pouco os carboidratos, porque já tem 3 dias que eu tô fazendo dieta. Mas eu me peso todo dia e a balança tá sempre mostrando o mesmo peso. Então eu vou ver se eu mudo um pouco o que eu tô comendo, para ver se eu perco alguma coisa, pelo menos até uns meio quilo, né, na semana. Porque é aquilo que eu falei, né? Qualquer descida na balança já é uma vitória, né? Então esses últimos 5 quilos tá ficando difícil. Então eu vou comer isso aqui agora e depois eu volto para mostrar como vai ser o meu almoço, ok? Bom café da manhã a todos. Domingo já começou a chover. Pessoal, vocês conhecem um pé de Ora Pro Nobis? Olha, eu comprei não. Eu ganhei para poder fazer, para colocar, né, na dieta, assim, ajudar, porque essa Ora Pro Nobis, ela tem bastante vitamina, tem muito ferro. Gente, olha como isso cresceu. Nossa, que atrás tem bastante coisa. Na verdade, quem plantou isso aí foi minha mãe, né? Ela se mudou e ficou para mim. Olha a quantidade que tem, tem muito, tem demais da conta. Isso você consegue um galinho e ele rende, ele cresce demais. Ali atrás, ó, tem um pezinho de pitaia que tá difícil de crescer, mas eu espero que cresça, né? Boldo. E essa aqui é aquela ervazinha. Esqueci o nome dela. Alguém conhece o nome dessa erva? Aquela que faz chá? Não é erva cidreira, não. Esqueci o nome. Como eu falei, né? Hoje no café da manhã, tava falando que eu ia evitar um pouco os carboidratos. Como eu comi pão, uma fatia de pão integral no café da manhã, agora no almoço eu vou ficar assim, ó. Uma saladinha, um filezinho de frango, um suquinho. Eu queria comer outra coisa, né? Mas como não tá dando certo, então o jeito é a gente cortar um pouquinho os carboidratos. Não faço muita questão sempre, não. Tem dias que eu tô com muita vontade de comer carboidrato, mas tem dias que eu não ligo muito, não. Então hoje tá tudo ok. Tudo por um bem maior. Ok? Se vocês estiverem na hora do almoço, um bom almoço para todos. Se você assistir esse vídeo na janta, uma boa janta para todos aí. Fique com Deus. Até mais tarde. Bom, então, pessoal, já chegou a tarde. E essa panquequinha aqui, ó, é aquela que eu fiz um vídeo, que eu já deixei o vídeo no canal, né? Eu vou deixar o link aí embaixo da receita dessa panqueca. Um cafezinho que eu adoço com sucralose. Essa panqueca aqui, ela é low carb e ela tá recheada com uma geleinha de morango sem açúcar. Então esse vai ser o meu lanche da tarde. Eu já até comi, eu já ia esquecendo de gravar para vocês, com um cafezinho.